são os delitos de discriminação por motivo de idade, o delito de maus tratos a idoso, a pessoa idosa, né? Os delitos de apropriação indébita, ou de proventos, ou de aposentadoria, ou de salário de idoso, a retenção indevida do cartão magnético da pessoa idosa. Nós temos também o abandono do idoso, que é uma pessoa vulnerável, né? O magistrado pode estabelecer como medidas cautelares, né, para aquela situação, verificando que o idoso ainda depende de alguma outra medida de amparo, as mesmas medidas que estão previstas como de proteção ali no artigo 44 da Lei 10.741 de outubro de 2003. Devem ser suficientes para garantir a rigidez mental, emocional, material, os meios de sobrevivência.